Tá sendo feita aqui a apreensão aqui de duas aves, dois periquitos. Aí vai ser devolvido para a natureza. Ele está com a asinha cortada, bem curtinho, bem no cartucho. Aí está entregando voluntariamente aqui. A gente está recolhendo essa ave aqui para levar. Aí já está sendo feita aqui a transferência dele para outra gaiola. Aí vai levar para ele ter um convívio na natureza. Esse é só um passarinho aqui da natureza, mas está preso em gaiola aqui. Então ele vai ser levado para a chácara lá onde que eles vão se readaptar ao convívio à natureza. Aí isso foi entregue aqui voluntariamente, a gente está recolhendo eles aqui para levar.